caminho é de grande importância, como todo mundo sabe, eu já passei por um bom tempo no clube, passamos por muitas coisas, né? O Belê falou que o clube está passando por uma estruturação fora do normal e eu aguardava muito por esse momento. Como ele falou, quase um ano. Teve a oportunidade de fazer minha efetivação há 6 meses atrás, não deu e hoje estamos aqui. Eu, Cristiano, juro orar esse brasão do De Boas Moto Clube, seguindo fielmente todas as regras determinadas em seu estatuto e regimento interno, trabalhando em prol do bem comum do clube. Direito sempre a verdade, mesmo que isso me prejudique. Serei justo, respeitarei os irmãos e irmãs do motociclismo e meu próximo. Jamais abandonarei os verdadeiros amigos, defenderei nossas cores, nosso lema, respeito, irmandade, honra e liberdade, bem como a família, a vida, a união e nossa pátria. Protegerei os mais fracos e farei o bem. 422, De Boas Moto Clube, para sempre. Então, está aqui, tá vendo? Honra ele da mesma forma que eu honrarei. Tá bom? Uhul! Vai ser nas costas, tem que ser pra